meu relacionamento com a Daniela começou em novembro de 2006, quando eu retornei de Goiânia. Nos apaixonamos, né, com 18 dias, já estávamos morando juntos, e ela resolveu me dar esse grande presente. É, após um mês sem tomar remédio, sem me comunicar, sem nada, ela simplesmente me avisou, tô grávida. Aí, então foi maravilhoso, foi a melhor sensação que eu tive. Foi uma das melhores notícias que eu recebi na época, né? Então o nome do meu filho é Caio Roberto, K-A-Y-O, Roberto da Silva Oliveira. É a maior riqueza que eu já tive na minha vida. Mais uma tragédia em 2011 na BR-364 em Presidente Médici, que interrompeu a família. Mas aí por uma fatalidade do destino, um certo dia ela... Era uma noite de quarta-feira e na volta... Em um daqueles cruzamentos, um cidadão lá, um empresário, ele saiu bêbado de um bar e atravessou a BR. Quando ele saiu do bar, em alta velocidade, e atingiu ela na moto, especificamente ela na moto. E o cidadão que estava dirigindo um carro, um Fusca, ele saiu do carro de quatro pés e se ajoelhou do lado dela enquanto ela terminava de morrer. A perda precoce e inesperada da esposa, que tinha apenas 24 anos, não foi suficiente para Jones desistir do filho, na época com 3 aninhos. Então, após o enterro, duas pessoas da família dela me falaram que queriam ficar meu filho, queria ficar com meu filho. Eu falei, meu filho é meu e ninguém me toma. Vou para debaixo da ponte com ele, mas é meu e ninguém me toma, porque eu sei o quanto é viver sem um pai. Meu filho já tinha perdido a mãe, então que sentido ia ter a vida do meu filho? Por tudo isso, para Caio, o paizão Jones é mais que um herói. Eu gosto do papai muito, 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 muito. Papai, eu te amo. Eu não existo mais.